E a gente começa já com um flagrante de câmera de segurança. Um homem furtando tampa de bueiros em Ceilândia. O relógio mostrava que eram 10h40 da manhã. Um homem aparece ao fundo da imagem aí, ó, empurrando o que parece ser um carrinho de mão. Alguns metros à frente, à direita do vídeo, a gente tá acompanhando aí, ó, tá em destaque, né? Ele se agacha e retira uma tampa e a joga dentro do carrinho. Olha, na maior tranquilidade, ninguém passando ali na rua. Na verdade, havia uma pessoa que se comunicou com esse homem aí e aí depois saiu andando. E ele ali, ó, em toda a manobra, puxando a tampa desse bueiro. Ele pega esse pedaço de ferro, joga no carrinho e não é só uma vez não, tá? A gente vai acompanhar nas imagens aí que ele faz esse processo por várias vezes. Ou seja, ele pega a tampa de bueiro mais de uma vez. E aí, o que que ele faz? Pega a tampa, coloca nesse carrinho aí, que parece ser um carrinho de mão, e depois ele sai carregando o carrinho, caminhando calmamente, viu? Essa imagem que a gente acompanha aí. Veja só, ele todo, fazendo todo o processo, toda a manobra, pega ali a tampa, ó, coloca no carrinho. Parece um carrinho, inclusive, de carregar, né? A objetos da rua, objetos recicláveis. E aí, ó, ele vai embora. Tranquilamente, caminhando, como se nada tivesse acontecido. Isso tudo aconteceu em Ceilândia, 10h40 da manhã, viu?